Chegaram as novas camisas do canal. É isso mesmo que você ouviu. A camisa perfeita para praticar o mal. Parcelas de até 6 vezes sem juros. E você ainda pode ganhar cupom de frete grátis e mais 10% de desconto. Não perca tempo. Vá agora no link na descrição e adquira já a sua. Caso contrário, vou queimar sua bicicleta. E ai, soberanos. Isso mesmo, meus amigos e inimigos. Eu cheguei nessa porra para provar para todo o Brasil porque o São Paulo é infinitamente maior do que o Esporte Clube Corinthians de Bichas. É isso mesmo que você ouviu, parece ser uma coisa tão óbvia. Mas do mesmo jeito que tem gente que acredite na Terra plana e gente que acredite que o Palmares tem a Mundial, também há besta que acredite que a galinhada é maior que o São Paulo. KKK. Sabe de nada, inocente. É por isso que no vídeo de hoje eu vou apresentar fatos para que fique bem claro os motivos do fuderoso São Paulo ser o maior. E sem mais enrolação, vamos logo ver esses fatos. 1xBet. Obtenha bônus com código promocional e seja soberano nos palpites. E o primeiro fato é bem simples: o Corinthians já frequentou a tão cobiçada segunda divisão. Coisa que o São Paulo nunca teve esse desprazer. E pertencemos ao seleto grupo dos únicos 3 times brasileiros que nunca disputaram uma Série B. Até mesmo porque Série B é coisa de porcada e galinhada. O segundo fato é de que o São Paulo, com apenas 90 anos, tem muito mais títulos do que a galinhada com seus 111 anos de fracasso. Só para vocês terem uma ideia, o Corinthians só foi ganhar seu primeiro brasileiro em 1990. Sendo que o Campeonato Brasileiro surgiu nos anos 70. E o São Paulo já tinha ganhado 2 antes mesmo deles ganharem o primeiro. Eles podem até ter um título a mais do que a gente. Mas eles nunca vão conseguir ganhar 3 títulos seguidos que nem o fuderoso São Paulo conseguiu. Na verdade, ninguém vai conseguir esse feito. Só a mulambada que pode tentar esse ano. E mesmo assim, quem tá no topo de mais pontos somados é nós. E o terceiro fato é de que o São Paulo, mesmo sendo mais novo, não precisou de 100 anos para ter seu estádio próprio. Isso mesmo, o São Paulo tem sua casa própria desde 1960. E o detalhe que vale ressaltar é que está todo quitado. Enquanto a pequena Ponte Preta da capital só foi ter um lar para chamar de seus 104 anos depois de sua inútil existência. E mesmo assim ainda paga aluguel, pois o estádio não tá quitado. Parabéns! Só para vocês terem uma ideia, o time era tão varziano que nem CT os caras tinham direito para treinar antes de 2010. KKK. Já dá para ver que o timinho surgiu na última década. Mas afinal de contas, o que esperar de um time que não paga sequer as marmitas para seus funcionários, não é mesmo? O quarto fato é de que o São Paulo tem 3 vezes mais Libertadores. Isso mesmo, o Corinthians é tão atrasado que só foi ganhar sua primeira Libertadores 20 anos depois do São Paulo. E quando ganhou a primeira, o São Paulo já tinha 3. Fantástico! O que nos faz ir para o quinto fato, que é de que o São Paulo tem infinitamente mais tradição na Libertadores do que a pequena Ponte Preta da capital. Para falar a verdade, o time é tão pequeno que até o Palmares consegue ter mais tradição na Libertadores que os caras. E como eu disse, um time que tem menos tradição que o Palmares só existe por existir mesmo. E o São Paulo, além de ter mais títulos, tem 6 finais. Enquanto a galinhada só chegou uma única vez na cagada para nunca mais. E o São Paulo tem mais participações e mais classificações. Enquanto a galinhada mal consegue passar das oitavas. A única coisa que eles têm mais do que a gente é vexame. Pois é o único time brasileiro que conseguiu ser eliminado 2 vezes da pré-Libertadores. Parabéns! E eu nem vou contar os outros tantos vexames que eles têm na Liberta. Senão o vídeo vai rodar no seu celular até o Palmares ganhar o Mundial. E já que estamos falando em tradição, isso nos faz ir direto para o sexto fato. Que é simplesmente que o São Paulo tem muito mais tradição internacional que os gambás. Pois enquanto nós temos 12 títulos internacionais, eles têm apenas 3. KKK. É por essas e outras que eu falo que o Corinthians não tem nenhuma expressão para o futebol sul-americano. Se você chegar em qualquer país e perguntar o que é um Corinthians, o pessoal vai falar que nunca nem viu. Vai perguntar o que é isso, é de comer.
KKKK. Pobre Ponte Preta da capital. Quem manda não ter construído uma história digna? O único argumento deles é de que nós vivemos de passado. Ao menos temos um passado vencedor e não um passado de vergonha. Você sabe qual é a diferença do Corinthians para o São Caetano na Libertadores? A diferença é que o Corinthians ganhou o título e o São Caetano não. Só essa mesmo. E continuando na América do Sul. Vamos direto para o sétimo fato. Que é de que o Corinthians não tem Sul-Americana. Isso mesmo, eles vivem falando que a Sul-Americana é a segunda divisão da Libertadores. E mesmo assim eles conseguiram cair na fase de grupos da suposta segunda divisão da Libertadores. KKK, parabéns! Tem que ser muito bosta para conseguir esse feito. Ou apenas não ter expressão em seu próprio continente mesmo. E a propósito, se a Sul-Americana é a segunda divisão da Libertadores, a Copa do Brasil também é a segunda divisão do Brasileirão. Deve ser por isso que nós não temos Copa do Brasil. Porque não nascemos para se contentar com título de segunda divisão. Até mesmo porque Copa do Brasil só tem valor financeiro mesmo. Porque foi um torneio criado no intuito de ajudar times que não conseguem ganhar o Brasileirão a ganhar alguma coisa. E o oitavo fato é que temos mais mundiais. Isso mesmo. Temos 3. Com um detalhe, que todos foram com Libertadores. O que nos faz ir para o nono fato. Que diferentemente da galinhada não precisamos considerar torneio de verão oficial organizado pela FIFA como mundial. Até mesmo porque não tem nenhuma lógica disputar mundial sem ter ganhado a Libertadores. Pois a graça do mundial é ganhar dos europeus. O que nos leva direto para o décimo fato. Ganhamos de 3 times europeus. Sem precisar ganhar do Vasco para chamar de mundial. Não importa se o Vasco tinha Edmundo e Romário. Podia ter até o Pelé, que não deixa de ser time do mesmo país. Seria tipo termos Brasil e Brasil na final da Copa do Mundo de 2022. Ou seja, impossível. Já é improvável ganhar de um time do mesmo continente. Quem dirá ganhar de um time do mesmo país e chamar de mundial? Tá mais pra Brasileirão organizado pela FIFA. Se eu ganhasse esse título eu nem considerava. KKK. Mas enfim, eu nem vou falar dos recordes e feitos históricos. Além de ter muito mais fatos para serem ditos. Mas acho que já humilhei a pequena Ponte Preta da capital demais para um vídeo só. Depois eu faço uma parte 2. Senão eu vou ficar falando até o Palmares ganhar o Mundial. Então vamos ficando por aqui, deixa o like e se inscreva no canal. Valeu, falou!